Aí, eu vou roubar a caixa de som desses moleques. Os moleques estão. Vou roubar a caixa de som. Que jeito vai saber? Se olhar pra parar, não vamos complicar. Pô, tô gravando aqui, pô, fazendo live, né? Aí, quer mandar um salve pra rapaziada? Salve pra rapaziada. Aí, foi mal, mano. Tava zoando. Valeu. Foi mal, mano. Caralho, mano. Mano, ela ficou só olhando, filho, com cara de cu ali. O moleque nem correu atrás de mim, mano. Ele falou, caralho, deve ser doente. Vou poder fazer nada. Música de cria, isso daí era música de cria. Aqui é a praia. Aí, mano. Se tiver ouvindo a música, se tiver ouvindo música de cria na praia. Ó, rapaziada, vocês que. Quem tiver ouvindo música nessa praia aqui de cria, se for música de cria, não for rock and roll, eu vou pegar a caixa e vou levar embora, mano. Não é sacanagem não, vou levar embora, vou vender pro ferro velho. Eu só não levei embora porque a chave do menor. A chave do carro do menor tava ali. Aí, pô. Roubar uma caixa de som é suave, roubar um carro é um pouquinho mais grave.